Fala galera, beleza? Trazendo aqui mais um vídeo pro canal, Bike Check da minha bike. Esse daqui é um Jus FRS. Esse quadro aqui é muito bom. Ele é muito bonito, ele é roxo, tá? Não é preto não. É roxo, tá meio escuro. Beleza galera? É roxo, só que não é esse roxo que tá meio estranho. Quando tá no sol fica muito lindo. Mas tá meio feio. Então, mas galera, continuando. Aqui ó, a suspensão é uma Zoom Forgo. Os aros são VMAX, dianteiro, traseiro. O cubo é um da Novatec. Disco 203 mm dianteiro e traseiro. Aí aqui para cima aqui, guidão Viper Snake Vision, medinha da Monaco, freio hidráulico Shimano 315, o passador é um Shimano Rapid Fire, manopla sei lá qual é que galera, aqui, o banco é um da GTS, dá pra ver, tá a mamãe saiu a tinta e só tem uma marquinha aqui, parece uma sombra até. Canote um da Geos, tem uma marquinha aqui. Canote sei lá qual é. Nunca procurei saber a marca dele mesmo, tá vendo? Se ele é bom, tá bom. Câmbio dianteirão um da Shimano CIS. Não, Shimano Tornei esse. Shimano Tornei. Já a coroa ela não solta do pé de vela, que ela é o Shimano CIS comum. Acho que é a mesma de todo Shimano CIS. O pedal da GTS, ele é bom, tem uns cravão grande, não tá aparecendo aí, mas comparado ao de cá, esse daqui é o maior. Ele é muito bom, resistente, bonito. Aí passa pra... Eu esqueci de... Aqui ó, caixaria de long. A corrente é uma daí, corrente IG é ótimo, eu gosto muito. Parece que ela é de baixo custo na característica. O câmbio vira da Yamaha. Eu comprei um monte da Shimano, quebrei um monte da Shimano, aí depois acabei comprando um baratinho só pra mim andar mesmo, eu fiquei sabendo que ele era bom, aí peguei e ele é melhor do que o da Shimano até. E é baratinho. Sabe esse Shimano CIS, Shimano Tornei, esse daqui é bem melhor do que esses outros, os outros são uma bosta. Catraca também da Shimano. Sei lá, tá dando pra ver. Shimano. O cubo anda quando aqui. Não presta. Peraí. O cubo é bom quando é ótimo. Não é muito caro. É bom pra quem tá iniciando, que nem o VMAX é ótimo. Discão 203 mm. Eu acho que eu já falei, sei lá se eu falei. Eu vou falar de novo. Anda Defone, dianteiro e traseiro. E é isso galera. Aí ó, bike ótima.
Não tem nada de ruim nela. E não é de tão alto custo, isso que é o bom. Essas peças aí nunca deu problema na minha vida. Sempre. Esse câmbiozinho baratinho, comum. Ele é comum, só que além de ser barato, ele é ótimo. Minha câmera não tá ficando. Aí. Então é isso, beleza, galera? Compartilhem, dê o seu like, inscrevam-se no canal, que vai vir muito mais vídeo, beleza? Então... Ui, então, galera, é isso, beleza? Bom, aqui, vídeo pronto. E é isso. Falou!